Na internet, o artista Summer Kousami vem bombando com suas produções de maquiagem em peles maduras. As transformações são diversas e as técnicas muito bem pensadas. Mas será que maquiar a pele madura tem a mesma facilidade que uma pele jovem? Maquiar uma pele mais madura exige técnicas diferentes e aprimoradas. A maquiadora Rafaela Freitas já nos dá algumas diquinhas que são essenciais. E outro ponto fundamental para se manter uma pele bonita na maquiagem é a hidratação, porque a pele madura ela exige mais cuidado. Então eu venho aqui com um hidratante mais potente por todo o rosto para hidratar bem todas as áreas. A escolha da base também é muito importante. Você tem sempre que optar por base e produtos mais fluidos, que vão trazer esse viço para a pele, essa leveza. Nada de muitos produtos muito mate, com muito silicone na composição, para não pesar demais. Como é uma área, uma pele com bastante linhas, bases mais fluidas vai trazer essa naturalidade. Vai sempre optar por pós que tenham textura mais fininha, textura fininha, assim, para não acumular tanto nas linhas. E ir selando com pequenas quantidades. O que eu indico seria sombras, optar por sombras mais mates para não marcar tanto as linhas de expressões. Quando a gente joga algo que tenha muito brilho, a gente realça aquilo. Então a gente dá vida, dá luz. Então a gente optando por produtos, por sombras mais mates, a gente vai realçar sem realçar o olho, sem realçar tanto a linha. Será que a maquiagem em pessoas maduras agride a pele? Enquanto a Rafa termina a produção, nós fomos conversar com o dermatologista Edmar Fernandes para saber alguns cuidados a mais. De uma forma geral, ela protege, até a questão do sol. Mas tem que ter cuidado com os excessos, porque o excesso do pó pode funcionar como uma oleosidade que entope, podendo gerar alguns cravos e até espinhas. Quais cuidados a gente pode ter para preservar uma pele madura e melhor? A gente pode começar isso desde pequeno, mas em qualquer idade é bem-vindo. É você sempre evitar o sol em excesso. Uso de bonés, de roupas e, no caso, também dos cremes. Não é só para confiar em creme. Nós temos que também ter um comportamento de proteção ao sol. E outro detalhe fundamental é a alimentação. A gente precisa de alimentos que realmente tenham vitaminas, né, que tenham proteínas e consumir bastante líquido. E quem está ansioso para ver a transformação da dona Rosa Maria? Nossa, levantou demais minha autoestima e essa maquiagem ficou perfeita. Agradeço demais a Rafaela. Obrigada pela oportunidade. Nossa, me senti maravilhosa. Trouxe uma proposta mais iluminada no canto interno do olho, mas sem trazer o brilho. Você percebe que ela vai iluminar, mas não vai trazer aquela textura de brilho. E um esfumadinho rosado, uma pontinha de cílios no canto externo do olho para dar uma levantada no olhar. E na boca eu optei por um gloss assim, mais claro, com fundo rosado, para não craquelar nos lábios.